7 Curiosidades sobre o Globo Antigo. Originalmente, o Globo iria entrar no ar em 1 de junho de 2012, mas foi adiado para 15 de junho, onde acabou sendo a data de estreia do canal. A Globo, dona do Globo, tentou comprar alguns programas da TV Cultura para exibir no Globo, como Castelo Rá-Tim-Bum, entretanto, as negociações com a TV Cultura não foram adiante. O canal nunca exibiu animes japoneses, principalmente por causa do público do canal, que são as crianças, e possivelmente devido ao descaso dos canais infantis e os canais da TV brasileira com os animes na época, mas não impediu o canal de adquirir desenhos inspirados em animes. O primeiro programa a ser exibido no Globo no dia de sua estreia, por incrível que pareça, foi Detetives do Prédio Azul, que atualmente é um dos maiores sucessos do canal. O dublador Clécio Souto foi o locutor do Globo por 10 anos entre o início do canal em 15 de junho de 2012 até 15 de junho de 2022. O Globo foi o terceiro canal da Globo a reprisar Sítio do Pica-Pau Amarelo de 2001, junto do canal Futuro e do canal Viva, que também são da Globo. Infelizmente ambos canais nunca chegaram a exibir por completo a versão de 2001 do Sítio. O Globo adquiriu Miraculous Ladybug em 2013, quando originalmente seria um anime. Mas por causa dos responsáveis da série rejeitar a animação 2D de anime da série, porque de acordo com eles, desenhos CGI fazem mais sucesso. A série passou a ser em CGI e acabou só estreando no Globo em 2016. Se gostou desse vídeo, deem like no vídeo e se inscrevam no meu canal e até mais.